A música te incomoda? A música O te Wade pra mim incomoda? traz A uma música paz. te incomoda? Traz uma O paz, Wade pra pra mim mim traz traz uma uma paz. paz. Gostei muito de te ver aqui, Marina. Acho que nós podemos Gostei evoluir muito muito de te juntas. ver aqui, Marina. Acho que nós podemos evoluir muito juntas. Eu fui. Eu vi. Tá. Como foi a tua semana? Igual a todas as Igual outras a todas as outras semanas. Igual a todas as outras semanas. Explica melhor, Marina. Ninguém nunca me ouve. Ninguém nunca me vê. Ninguém nunca me vê. Ninguém nunca me ouve. Ninguém nunca me sente. Fala mais sobre isso. Minha vida. Minha vida. Não tem valor. Acho que não tem valor. Minha vida não tem valor. Existe pra ninguém. Não o que existe eu pra sou? Ninguém. Não existe ninguém. Pra ninguém. Sou todos ninguém. Nós temos qualidades. E você é assim muito importante na vida das pessoas que gostam de você. Você na vida das pessoas que gostam de você é assim muito importante na não vida vejo das nada pessoas disso. Que gostam de você. Não vejo nada disso. Cada um tem um jeito de demonstrar amor, não afeto. Eu não vejo nada disso. E de nos revelar o quanto nós somos importantes nas suas vidas. Um jeito de demonstrar amor, afeto, carinho. E de nos revelar o quanto nós somos importantes nas suas vidas. Ninguém nunca disse que me amava, não. E você, já disse que amava alguém? Por quê? Ninguém nunca disse que me amava. Sim, Marina, é importante que você fale. Você, já disse que amava alguém? Fala pra quê? Fala pra quê? Por que eu vou falar? Ninguém quer ouvir o que eu falo? Ninguém quer saber o que eu penso. Ninguém quer saber o que eu falo. Então, o quê? Ninguém quer saber o que eu penso? Ninguém quer saber o que eu penso? Ninguém quer saber o que eu penso? Ninguém quer saber o que eu falo? Ninguém quer saber o que eu sinto, não. Sim, alô, quem fala? Tu quer mesmo saber? Pois eu não quero saber de mais nada. Marina, eu não posso te ajudar assim. Isso não é mais novidade nenhuma pra mim. Todo mundo me fecha a porta sempre. Marina, agindo assim é você quem tá fechando a porta. Tchau. Tu quis me provocar? Não, eu quis apenas que você se visse melhor. Você acha que eu não sei o que eu sinto? Sabe? Sabe o que sente, mas esconde. Pra mim chega, tá legal? Chega! Eu sei o que eu tenho que fazer! Olá, seja bem-vindo a mais um Curta Caxias. Hoje nosso convidado é produtor cultural, também DJ, mais conhecido como DJ Mono, e diretor do curta-metragem Um Dia na Vida, Jorge Jesus. Bom, nós acabamos de ver esse trechinho, né, que trata dessa temática muito forte que acontece na vida dos adolescentes, principalmente, e dos nossos entes queridos. Então, com isso, vamos acompanhar o desenrolar dos bastidores desse curta-metragem. Jorge Jesus, é muito feliz por você ter vindo hoje aqui, né? Um prazer. E já começo te questionando. Esse curta faz uma abordagem sobre a depressão, né? E esse tema, essa temática é forte e leve, porque as pessoas que sabem, né, tratam ela. Agora, nós convivemos com muitas pessoas, amigos, familiares, pessoas queridas, que sofrem disso. E a gente acaba, às vezes, não percebendo, né, e que levam até o suicídio, que é um dos fatores mais graves. Foi você que produziu o roteiro, certo? Sim. Tu fez esse roteiro a partir do quê? Foi de uma história verídica ou a partir de relatos de pessoas? Olha, eu não passei por depressão, mas eu estava em sessões de terapia e me baseei um pouco sobre o meu tratamento, em busca de quem sou, enfim,
aquela coisa de profissional me tratando, mas... Me auto-achar. Exato. Quem sou eu? Quem sou eu? Uhum. E busquei, eu acho que de alguns relatos, de algumas conversas, né, criar um roteiro que identificasse ao público, por ser, acho que, uma doença silenciosa, né, a depressão. Silenciosa, que... maioria das vezes. Exato. E então, eu gostei que... eu não fiz o roteiro, como você falasse, eu tive o esqueleto, mas fui procurar junto com uma profissional, uhum, que ela me orientasse se aquelas falas de um profissional de psicologia estavam corretas junto ao seu paciente, que não fosse uma coisa tipo, de expor muito, né, como era um filme de ficção. Então, mas baseado em relatos. Baseado em relatos. E tu vai fazendo a construção do roteiro. E acho que consegui encaixar, então, essa um dia na vida meio que retrata... os personagens, né, de uma menina com problema e já com um personagem que já estava com problema, tipo assim, mendigo ali que aparece, né, a vida dele para si só, grosso modo, não existia mais, né. Para ele, a vida não existia, né, que isso a gente vê no desenrolar do curta, que é um choque que nós temos ali entre a personagem principal, que é a Marina, né? Exato. Mas isso a gente fala um pouquinho mais pra frente. Mas então o roteiro foi criado porque a gente tava botando os personagens ali, construindo, né? Pra tentar criar diálogos e... Então a gente tem, tipo, uma personagem em foco, né? Após um meio de canto, iluminar. Mas o roteiro foi fácil de fazer, sabe? Sim. A execução foi mais difícil. É, tu falaste sobre ser uma doença silenciosa, né? Ela é silenciosa para a pessoa. Porque muitas vezes, para a pessoa e para as pessoas, enfim, ao redor, reiterando, porque muitas vezes a pessoa sai para a festa, está feliz, mas no interior, no seu quarto, no fechado ali, ela está bem machucada, né? E quem deveria ver isso é as pessoas ao redor, seus familiares, né? Mas muitas vezes eles não têm tanta... Hoje em dia, principalmente com essas novas tecnologias, não tem tanto contato, né? Mas então tu acaba se afastando mais ainda do que dá apoio, né? Eu tive... na família eu tenho quadro, mas assim, é complicado. Porque acho que é uma montanha-russa às vezes, né? Você tá num ápice, depois tu cai sem perceber e aí não... Eu acho que às vezes eu... Não tem uma procuração médica, mas às vezes aceitar um tratamento, aceitar a doença, assim... Primeiramente, a pessoa tem que saber, bom, eu não tô bem, eu tô me sentindo mal, tô no fundo do poço, eu acho que realmente preciso de uma ajuda. É, então, isso eu acho que é a autodescoberta, né? Primeiro, fazer o seu autoexame e saber, olha, infelizmente tô com isso, ou felizmente vou me tratar para não ocorrer coisas piores, né? O nosso discurso parece que é conhecimento, né? Mas é como se trata de doença também, é muito delicado, né? Delicado, né? O próprio filme conta, né? Que, enfim, o momento que ela passa e ela sempre querendo buscar ajuda, mas... Não vai. É. Trancada. Exatamente. No final do seu curta-metragem, você faz uma dedicação ao Leonardo Jesus Lima. Isso. Ele é o seu irmão. É o meu irmão. Falecido, Leonardo, que eu tive um irmão, está ainda presente, né? Sim, com tem certeza. A perda sim. Física. O Leonardo coincidiu de quando nós fizemos as gravações, a gente conseguiu pegar um feriado da semana da enfim, dia 15 de novembro de 2014, eu estou buscando isso na memória, mas a gente conseguiu trazer a atriz para a Serra. A grande atriz. Exato. Né? Fizemos os ensaios, né? A gente virava a madrugada passando o roteiro, que foi uma coisa que ela chegou. A gente fazia o mesmo que era por e-mail. Por e-mail? Por e-mail que nós tratávamos do... Então do... tem um certo tempo, né? Tu me contaste que a produção foi em 2004, 2004. E finalizou em 2005, né? É, naquela época nós não tínhamos ainda as mídias digitais tão presente. Enaltecidas. Bom, mas o e-mail não deixa de ser uma comunicação tão instantânea e tão usável quanto era hoje em dia. Era a ferramenta que nós tínhamos, mas foi prático, deu certo, a gente abriu toda hora de olho se entrava alguma mensagem, né? Mas em novembro, quando terminamos as gravações, aí tem todo o processo de decupagem, né, de material, infelizmente... Os detalhes, né? Em dezembro de 2014, meu irmão faleceu no dia 26 de dezembro, uma data assim que... Marcante. Marcante. Bem marcante. Tem o Natal Sim, e Natal, depois... Tem família.
E aí a gente trancou toda a produção do filme, que seria... A gente tem prazo para fazer a entrega, né, do documentário. Sim. Nós acabamos tendo que meio que trancar, deixar meio engavetado o projeto, né, sem finalizar, sim, sem editar, porque eu realmente estava sem condições de... Sim. Leonardo, tinha 23 anos na época, eu achava uma perda recente, uma vida inteira pela frente. E com a temática que a gente estava levando também, né, de adolescente, perde. Aí eu me entreguei também, disse, não vou ter condições de finalizar o projeto. É, são fatos que, felizmente, acontecem. Claro. Mas finalizando, a gente dedicou o filme. Foi dedicado ao Leonardo. É, em suma, esse curta, ele trata sobre a adolescente, né, a Marina, que é a atriz Fernanda Rodrigues, a grande atriz Fernanda Rodrigues, devo ressaltar, que ela vai diariamente na psicóloga, que é a Priscila Weber, a atriz, certo, que faz o papel da Roberta, né? Isso. E ela passa sempre por um mendigo, que é o ator Rafael Casagrande. É o Marcelo. Desculpa, o Marcelo Casagrande, perdão. E quando ela vai nessa psicóloga, ela sempre fala de seus problemas. Mas assim, o notório é que ela fala que todos esqueceram dela, esqueceram de tudo e dela. Assim, a vida dela acabou e assim por diante. Agora, o contraponto é que ela passa todo dia por esse mendigo e a pessoa esquecida ali é ele. Ao meu ver, eu acredito. E não ela. Então, ali a gente tem um grande choque de realidade, né? Porque ela tem ajuda, ela tem a família, por mais que ela esteja sofrendo. Já ele, não. Aí ele tá ali, né? Solitário. Qual que é a tua leitura perante isso? E o que tu quis mostrar com isso? Não. Tu sentenciasse, assim, a verdade da história, seria isso. Um dia na vida quer dizer que seria um dia, mais um dia na vida, assim, mais um dia a mais, sabe? Sempre contando que esse dia vamos viver e vão tentar ter força para enfrentar o próximo dia. E cada dia é diferente, um passo de cada vez. Porém, essa depressão na adolescência que a Marina passa, talvez ela novamente ela é silenciosa, porque às vezes a gente pode ter um aluno, às vezes, não quero estudar, mãe, não quero comer, a mãe ou o pai diz, tu está encenando, né? Não quer fazer as coisas, mas ela está já sofrendo, dando alguns sinais, né? Querendo chamar os pais ou a atenção. De alguma forma, mesmo que sucinta, assim, bem de leve, mas vamos prestar atenção nisso, porque que está acontecendo isso? Exato. Não é normal. E aí a Marina, né, eu peguei, ela vai representar alguma adolescente que está passando problemas, talvez aparece também, a mãe não é presente ali, né, no filme. Sim. E são alguns fatores. Entre vários, né? Entre vários. E a gente se deu o que dá para fazer um contraponto com alguém que de repente quer estar com um problema muito sério de depressão que pode levar ao suicídio, com alguém que já está no fundo do poço ali. E vamos lá, vamos levantar, vamos sair daí. Que qualquer momento tá bom assim, vou me entregar nessa vida, não quero mais saber, que é o caso do mendigo. Né? Eu acho que não precisou... E muito, fazer muita força, porque esse consultório que foram feitas as gravações era o consultório que eu fazia as minhas terapias. Né? Então, olha que bacana. Ficou, a psicóloga cedeu, achou interessante, né, fazer esse relato. E a psicóloga não... Foi atriz. Atriz, não era... Não, não, era, não. A atriz foi... Exatamente. A atriz foi psicóloga, exatamente. Mas a gente meio que sentiu a vontade, né? A gente estava com a chave do prédio, a gente ficou o final de semana marcando luz, ensaiando, mas assim, eu acho que não tem muito o que falar, às vezes a gente querer explicar o filme, ou querer deixar detalhado ele, a gente sempre deixa pro público, né, fazer essa interpretação de que eu vou me... É muito singelo de cada pessoa, muito singular de cada pessoa. Ao mesmo tempo que tu consegue ter uma leitura global, sim, cada um tem um entendimento e também desperta gatilhos, né? Claro, eu nunca quis ser a Marina, no caso, eu não quis me colocar, eu sou essa, a personagem e tal, meus problemas, não, ficou uma licença e, mas assim, tem gente que se identifica com a mãe, com a psicóloga, com o mendigo, mas a gente sempre, acho que
foi feito o filme, né? O curta, e ele fica bem à vontade para fazer, interpretar. E a gente levou um pouco também de... Algumas pessoas não gostaram, ah, mas tem que trazer uma atriz de fora para fazer o filme. Mas acho que bom que a gente trouxe, porque a gente teve uma troca. A equipe até estava... Sim, você teve... Vamos enaltecer novamente, né? Que nós tivemos a Fernanda Rodrigues, que é uma grande atriz, né? Claro. Então... Mas acho que é bem notório. E não tenho também, né? Que na equipe técnica, o Bruno Polidoro... Bruno Polidoro, estava, é, por favor, né? A equipe O Bruno, técnica, né? eu contei com a Letícia, porque na época a gente fazia o quê? Em 2004, o Fupro Cultura, que era o financiamento, né? Financiarte atualmente? É o Financiarte atualmente. Uh-huh. Ele nos dava um cachê simbólico, praticamente, que a gente tinha que trabalhar com passageira, alimentação, coisas que não poderiam constar no projeto. Então, a gente tinha que ter colaboradores. A própria equipe... apoio. É. Nós trabalhamos com um iluminador, que era Alberto La Sálvia. Uhum. Trabalhava na Zeppelin, na época, fazia os comerciais de uma empresa de supermercados, uma grande rede do Rio Grande do Sul, que todo mundo se apaixona, né, nos comerciais de Natal dessa empresa. E ele nos deu um know-how, uma aula de iluminação, e cada vez mais aproximando a equipe de como funciona um set de filmagem. Daí, né? Então, não foi só a atriz, não foi só o... A gente trabalhou, eu me lembro que o pessoal da companhia de dança colaborou, sabe? Às vezes o set era formado com suco e sanduíches, né? Pra poder cobrir a demanda. Vamos fazer um lanchinho, um intervalo, bom, vamos lá. É o que então tinha. Teve o apoio, na verdade, de todo mundo, todos os participantes, amigos, foram se ajudando, sim, se apoiando. Todo mundo, eu acho que o que foi começando, a gente tem uma cara de... A gente tem um núcleo de cinema que está começando aqui em Caxias do Sul. Acho que começou... O Munhol, o Marcelo Mel, que é um grande amigo meu, que me ajudou a fazer as correções dos roteiros, de marcações. Você teve também como assistente de produção e edição o Robson Cabral, o né? Robson Cabral. O Emílio também trabalhou na equipe. O Emílio Caio Ferraço. Ele fez o que exatamente? Eu acho que ele ficou assistente de produção. Assistente produção. Do Marcelo, trabalhou junto com o Marcelo. Os dois foram assistentes de produção. E teve também o Pepe Pessoa, né? Que é lógico. Bem conhecido aqui em Caxias do Sul, um maquiador, né? Porto bem seguro famoso, pra gente, assim, o Pepe foi demais, né? Uhum. Isso a gente está contando para 2014, há 13 anos atrás, uhum, né? Já estava uma efervescência cultural e querendo tocar esse filme para frente, como outros vieram depois, né? E, Jorge, às vezes a gente tem nessas pessoas muito próximas de nós que sofrem, infelizmente, dessa doença. Qual a mensagem que você deixaria para elas? Um compromisso aí. Eu acho que eu deixaria a mensagem que tem que... Eu acho que viver essa vida aqui, ela já é muito louca, né? Muito perturbada, o trânsito, a vida. A nossa rotina, na verdade, é uma rotina louca, dia-a-dia, né? É muito puxada, eu acho, praticamente para todo mundo. Mas eu acho que gera muito estresse, ansiedade e outros fatores, né? Mas... Acho que é a mensagem. Eu vejo porque eu já tive... que ajudar um familiar, e eu sempre digo assim, ó, viva o dia, né? Viva o hoje, viva o agora, acredite em si e, tipo... Eu acho que essa daí é a palavra, acredite em si. É. Porque se tu não acreditar em você, quem que vai acreditar, né? A força tem que partir de nós, primeiramente. Exatamente. São muito fantasmas, sabe? Que passa uma cabeça, que passa, tem... essa doença, mas acho que eu vivo hoje, acredito em si, acho que é o fundamento para que tenha, acho que saia um pouco desse turbilhão, né? Bom, sabendo sobre essa temática forte que é abordada nesse curta-metragem e de suma importância para nosso cotidiano e com as pessoas que convivemos e gostamos, eu convido a vocês todos a assistirem a esse curta-metragem Um Dia na Vida. Gostou e possui sugestões? Nos envie um e-mail para tv@camaracaxias.rs.gov.br. Um ótimo filme e nos encontramos no próximo programa. Até mais.
Alô? Alô? Oh, liga depois que agora eu tô dormindo. Liga pra ela. Você não faz isso sempre? Agora eu vou dormir. Liga depois. Então, Marina, tem alguma coisa te incomodando? Queres que eu desligue o ar? Queres que eu desligue o ar? Queres que eu desligue o ar? Preferes que eu deixe a cortina aberta ou fechada? Prefere que eu deixe a cortina aberta, ou fechada? A música te incomoda? A música te incomoda? A música te incomoda? A música te traz uma paz. Gostei muito de te ver aqui, Marina. Acho que nós podemos evoluir. Gostei muito de te ver aqui, Marina. Acho que nós podemos evoluir muito juntas. Alô? Eu fui. Eu vi. Tá. Como foi a tua semana? Igual a todas as outras semanas. Explica melhor, Marina. Ninguém nunca me ouve, ninguém nunca me vê, ninguém nunca me ouve, ninguém nunca me sente. Fala mais sobre isso. Minha vida não tem valor. Acho que não tem valor. Eu não existo pra ninguém. O que eu sou? Todos nós temos qualidades. E você é assim muito importante na vida das pessoas que gostam de você. Não vejo nada disso. Cada um tem um jeito de demonstrar amor, afeto. Não vejo nada disso. E de nos revelar o quanto nós somos importantes nas suas vidas. Ninguém nunca disse que me amava, não. E você, já disse que amava alguém? Por quê? Ninguém nunca disse que me amava. Sim, Marina, é importante que você fale. Fala pra quê? O que eu vou falar? Ninguém quer ouvir o que eu falo? Ninguém quer saber o que eu penso. Ninguém quer saber o que eu falo. Ninguém quer saber o que eu penso, ninguém quer saber o que eu falo, ninguém quer saber o que eu sinto, não. Alô, quem fala? Tu quer mesmo saber? Pois eu não quero saber de mais nada. Marina, eu não posso te ajudar assim. Isso não é mais novidade nenhuma pra mim. Todo mundo me fecha a porta sempre. Marina, agindo assim é você quem tá fechando a porta. Tchau. Tu quis me provocar? Não. Eu quis apenas que você se visse melhor. Você acha que eu não sei o que eu sinto? Sabe? Sabe o que sente, mas esconde. Pra mim, chega, tá legal? Chega! Eu sei o que eu tenho que fazer! Alô? Roberta? Acabou a sua hora. Agora é tarde pra me dizer isso, Marina. Eu acho que você não sabe o que tá dizendo. Marina, você tá me ouvindo? Marina.
Marina! Marina! Ô, tu que é? Tu não viu a água fervendo? Ai, tu grita! Eu só ia tomar um chá! Desculpe, filha. Quer que eu prepare o chá? Não! Não precisa! Pensei que não viesse. Também não sei por que eu vim. Eu acho que você sabe. Não tem outra saída. Mas eu preciso. Se você não quiser se ajudar, Marina, ninguém poderá. A iniciativa tem que partir de você. Já sei o que eu tenho que fazer. Você quer continuar? Nada disso. Você tem certeza do que você vai fazer? Thank you.